E através da assessoria de imprensa do Potiguar, o gerente de futebol Neto Juremal veio a público e falou sobre algumas situações que têm movimentado os bastidores do alvirrubro nos últimos dias. Vamos acompanhar. Em relação ao que se refere às dispensas de alguns atletas aí que aconteceu no Potiguar, ela vai muito além do que se refere ao que se vê dentro do campo. Nós temos aí em relação aos nossos bastidores, como por exemplo, eu não quero citar nomes, mas teve atleta do Potiguar que foram dispensados, que estava na noite, que chegaram na casa do atleta, quebraram o portão. Eu sempre faço algumas, não sou vigia, mas procuro fazer algumas rondas, chegar altas horas na casa do atleta para saber como é que está. Então, um jogador que está aí toda hora na barra, não produz dentro de campo, ele tem que ser mandado embora. Nós temos uma instituição que ela merece ter respeito, que ela merece ser respeitada. Excelente atleta profissional, esteve conosco aqui em 2013, foi campeão, mas o futebol é o momento. Ele não estava vivendo um momento bom no clube, ele mesmo falou que não estava feliz, ele não estava rendendo dentro de campo. O treinador nos questionava o que está acontecendo com o Radão, que não consegue render, não tem uma desenvoltura. Então, são essas coisas que acontecem, que chega ao ponto da gente ter que fazer um acordo com o atleta, mandar ele embora e buscar um outro atleta no mercado para que ele venha render. Porque como o futebol ele é aquele momento, o atleta tem que estar rendendo, tem que estar produzindo. Então nós achamos que o atleta não estava rendendo, não estava feliz no clube com os demais. Maria, um empresário super conhecido no mundo do futebol, desde que eu entendo de gente que comecei a jogar futebol, que eu conheço o Maria, e sorte nossa que nós temos eles aqui hoje num momento super difícil, que está colaborando conosco em relação a trazer atletas e em relação a nos ajudar financeiramente. Ele é um empresário de jogador de futebol, ele vende jogador de futebol, ele vive do futebol, então ele está junto conosco aqui para nos ajudar e ser ajudado. Lógico, ele é empresário de futebol, de jogador de futebol. Então, nós não temos nada a esconder, nós estamos sendo beneficiados de uma certa forma com o trabalho de João Maria.